Aí, Yoga, ZK, pediu pra começar? Pediu pra começar de não! Não tem, você já sabe o que fazer, né? Um, dois, três! Levanta a mão pra cima, Zona Leste. Vem com a mão lá em cima. Close. O MC é cabuloso, então não tem por que tremer. Vai morrer, vai matar? Então levanta a mão pra cima pra Zona Leste tremer. Vai morrer, vai matar? Vai matar! E vem no voo, vou matar ele, caralho. Esquente, caralho. Vamos lá, me sinto verdadeiro, elevando o nível dos ratos do bueiro. Eu sou como uma lua porque eu sou guerreiro, porque eu passo de fase em fase e ainda continuo inteiro. Sim, sabe que você não vai ganhar, sobe a lua, eu vou contra atacar. Faça rima que você não se esqueça, você é uma lua cheia de merda na cabeça. Sim, você sabe que eu vou contra atacar, e desse jeito agora que eu vim pra te matar. Você é como a lua ou seu arrombado, pois minha AK-47 te deixa todo furado. Nesse momento eu vim casar seu filho. Sobre a rua todo oposto, tomou tanto tiro que ficou com cratera no rosto. Tipo luta de boxe, eu matou. Você sabe na batalha cê é chato e toma um guiche. É o rato do bueiro que é verdadeiro. Quem nasceu pra rata tudo, que vai ser mestre Splinter. Porra, cê tá entendendo? Tô corada com o nome da lua, cê sabe que eu sou sensei. Maneiro o seu hot falando só que na lua. Só que o yoga é o sol, me chame de astro rei. Cê sabe que cê é ruim. O objeto maior se orbita ao redor de mim. Cê fala de lua, só que eu mato nesse instante. Arranco metade do rosto, fica igualzinho homem guante. Não, eu sei bem quem você mané. Sinceramente, mano, por isso que tá no pé. Aê, sinceramente, esquece. Eu sou Luiz Armstrong e a lua eu vou fazer na sua cabeça. Caminho por ela, a esfera. Vou encher 7 crateras. Fechou. Vamos fazer muito barulho pra esse rambo. E aí, família, bom dia. Vamos fazer muito barulho pra essa batalha. Marcha, por aqui. Votação. Mano. Barulho, quem gostou das rimas de ZK, e diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Yoga. Certo, jurados em 3, 2, 1. Yoga, 1 a 0 e tudo que vai. E quem terminou? Começa a vir com a mão lá em cima, então. Vem com a mão lá em cima, daquele jeito. E esse lado tá morrendo? Vem com a mão lá em cima, vem com a mão lá em cima. Esse lado aqui, bagulho tá doido, hein? Quem será que tá mais animado? Esse lado aqui, lado A ou lado B? Vamos tá pra nós. Eu sei que eu não mato na tralha. Cê falou de lua, a situação tá grave. Só que o que puxa para o chão não é a vaidade nem a gravidade. Realmente essa é a revanche. Esse cara tá querendo punch. Não, eu sou a lua cheia. Só que eu sou uma lua cheia de chances. Cê deu pra entender? Sinceramente a rima aqui é nova. Yoga falando planeta na treta. Cê pode até chamar de supernova. Porque eu tô brilhando aqui tanto. Sinceramente cê percebeu? Aquele cara que se acha que ele é normal, mas cê vê que é foda o brilho depois que ele morreu. Porque eu chego bem depois. Sinceramente cê se opôs. É parceiro, cê quer falar de universo, mas nessa rima agora você nunca foi. Cê sabe, sem ironia, esse flow é hipocrisia. E hoje cê perde pro Yoga da Bahia. Mata ele, caralho. Isso é lá, caralho. De falar merda, pois você é meu aluno. Sobre o planeta, hoje você vai tomar no anel de Saturno. Porque, mano, você é meu aluno. E eu que faço assim. Você é supernova, então inventa uma supernova forma de ganhar de mim. Sim, sabe, você não vai fazer. Nesse momento, você vai se perder. Eu sou como o Plutão, menor dos planetas, mas.
mas ainda maior que você. Sim, sabe que você vai entender? Porque você perde a moral. Como o da Leste, eu me sinto em Marte, pois a Angra do Rei tem bem mais de 40 graus. Sim, sabe que você é anormal e eu passo a visão. Hoje eu falei até do da Leste, e eu lembrei até do da Leste do Boladão. Porque eu tava fumando até o Beck, tava fumando até o Prensadão. Na quarta puxada eu ouvi o Yoga beijando a boca de um negão. Sim, sabe que não vai ganhar? Nesse momento não ganha de mim. Sabe, agora eu vou trapacear. Sabe, agora eu rimo até o fim. Porque planeta, sabe, cê perde na rasa. Hoje eu corto suas asas. 8 planetas, mas sou cavaleiro. Não é 8 planetas, eu tenho 12 casas. Fechou, família. Vamos fazer então, vocês já sabem. Barulho pra essa batalha. E aquela votação, né? Barulho pra quem começou. Barulho pra quem gostou das rimas de Yoga. Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de ZKR. Jurados em 3, 2, 1. Terceiro! 4, 2, 2, 2, então terceiro round, família. Vem geral com a mão lá em cima. Vem geral com a mão lá em cima. Vem com a mão lá em cima, vocês aí, tô vendo você com a mão lá embaixo. Você tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer, vai matar? Levanta a mão pra cima pra zona leste tremer. Vai morrer, vai matar. Vai matar, vai morrer. Vou matar ele, carai. Isso é leste, carai. Ok. Fala que Saturno Yoga é tipo um senoturno. O que você agora percebeu? Realmente, amigo, pode chamar de Saturno. Porque a gravidade do meu planeta é o que protege o seu. Eu sei que você não entende disso. Falou de Plutão, agora no seu compromisso. Plutão é um planeta, fazendo esse fim. Plutão não é planeta e você não é MC. Como que eu não sou MC? Se eu tô valorizado como eu faço isso aqui. Você é o Júpiter, você é o planeta. Como um cometa, esse erro não cometa. Na minha frente, porque você arruma treta. Na minha frente eu toco só a sétima trombeta. Fala de planeta, agora você é mongol. Pois eu sou um escanor, não preciso de um planeta e sim do sol. Você precisa do sol fora do comum. Só que não é meio dia, já bateu meio dia em um. Seu poder acabou, e agora você conduz é meteoro. Me chame de Pegasus. Agora você vai levar na cara. Como é pior, é mais forte. É do céu ou do Madara. Por isso que agora é no remanso. Você é o cavaleiro, é o Debarã. Pois é o corno manso. Olha que papo alto desse cara que vaza. Você falou que é o Debarã, é você que tem 12 casas. Meu Zoro do Madara, esse é meu segredo. Então me chame de Freeza, quebra o copo da do dedo. Quebra a bunda do dedo. Só que agora, mano, vou batendo sem medo. Eu sou um cara e você é o Kuririn. E hoje o Majin Buu veio super saiyajin. O Majin Buu veio com as rimas feias. Só que sinceramente você não incendeia. Ele não é Majin Buu, então ele é cuzão. Pode me chamar de Ubi, sua reencarnação. Não é minha reencarnação. Você ganha de mim, pega as esferas do dragão. Por isso que eu vou te explicar. Você não babe disso, é meu fã. Então babe devagar. Fechou! Fechou, terceiro, família! Loucuras por aqui, hein? E agora é com vocês naquela votação. Barulho pra quem começou, barulho pra quem gostou das rimas de Yoga! Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de ZKR! Jurados em 3, 2, 1... Yoga pra próxima fase, família, mais muito barulho pro ZKR!